Seja bem-vindo ao nosso canal aí, Cícero Santo, na Construção Civil. Estamos aqui nesta casa do arquiteto Flávio Nobre, arquitetura. Um arquiteto, um caba muito bom, um caba legal. Nós estamos aqui fazendo, colocar o deck aqui, a piscina. Encontramos aqui um pequeno detalhe, aqui, um pequeno defeitozinho. E essa questão daqui, o esquadro, diferença de 8 centímetros da parede lá para aqui. Você pode ver aí a linha. Seu esquadro. O cara que fez a casa, deixou a casa sem esquadro aqui. Aqui a linha. E aí, pessoal, aí vamos começar aí, colocar esse piso aqui. Essa casa não, tô primeira vez que eu tô trabalhando nela. Tá aí a piscina. E nós vamos aqui colocar o piso. Depois, quando tiver pronto, eu mostro para vocês como ficou. Vou tirar aqui esse defeito aqui, vou passar uma massa aqui para ficar esquadro aqui nessa área, não é isso? Tá dando uma diferença de 8 centímetros. Veja só aí a diferença. 8 centímetros. Eu puxei essa trena de lá, puxei de lá para cá, 3,71 aqui. Deu isso aí, 8 centímetros de diferença. Aí, para puxar o esquadro aqui subindo nessa área aqui, aí nós temos que encher aqui de massa. Olha aí, vai ser tudo massa aí. Botar uma carreirinha de tijolo aqui para ficar um negócio com um esquadro bonito, para ficar uma cena bem, pra ficar um negócio perfeito, né? Não adianta colocar assim, ficar os trinchos tudo, os cortes fica feio. E eu trabalho com a perfeição, né? Nós temos que trabalhar para dar o melhor. Então já conversei com o arquiteto, com o dono, e ele aceitou. Então é aí, pessoal, vamos lá começar aqui a colocar esse piso. Não se esqueça de deixar o seu like, inscrever no nosso canal e ativar o sininho de notificação para você receber os nossos vídeos em primeira mão. A gente, quando colocar um vídeo, você vai estar vendo os nossos vídeos, ok? Então, beleza, até mais.